1-0. Só isso. 1-0. Sport venceu o Porto por 1-0. Só 1-0. Bom, Sport venceu. O Sport lidera com 21 pontos. Aliás, já é o semifinalista. E garante o primeiro lugar, né, com uma rodada de antecedência, se o Náutico empatar ou perder para a equipe do Retrô nesse domingo. Vou analisar aqui porque achei a transição do Sport muito lenta. O Sport não acelerou o jogo. O Sport não teve criatividade e principalmente no terço final do campo errou muito espaço e a finalização do Sport foi mal. O Sport venceu o Porto. Só 1-0. Lembrando que o Sport vai jogar na quarta-feira contra o Fortaleza, né? O Fortaleza estava perdendo o jogo no intervalo para o Ceará, lá no Clássico Rei, por 2-0. Virou o jogo para 3-2 no segundo tempo e aí tomou um empate, foi 3-3 o jogo. Enfim, o Sport vai pegar uma equipe muito acelerada, uma equipe com muita velocidade, uma equipe com poder de reação incrível e o Sport venceu o jogo só por 1-0, hein? E não sei, cara, acho que tem alguma coisa que não tá batendo nesse time do Sport. Não sei, eu tô procurando, eu sei que eu sou criticado aqui nas redes sociais porque pego muito no pé do técnico Mariano Sosso. Na verdade, eu acho que o Sport acredita no Mariano Sosso, eu também acredito. Mas acho que ele precisa voltar um pouquinho para a realidade do futebol brasileiro. Bom, colocar um time misto contra a equipe do Porto tá certo, colocar um time realmente de garotos tá certo, não tem problema nenhum. O problema são jogos e sequência, as mudanças, as variáveis, enfim... Bom, o Sport venceu o jogo por 1-0. Gol de quem? Do Alan Ruiz, que tá jogando bem, cara. O gringo tá fazendo a diferença. Acho que a questão da sombra ajuda muito. A chegada dos meias fez com que ele chamasse a bola pro jogo, né? Se deslocasse, faz o passe 1-2. É um toque refinado, é um toque de categoria o do gringo. Mas enfim, o Sport venceu o jogo por 1-0. lojaonline.pitu.com.br, seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. E o gol foi do Alan Ruiz, hein? O gol foi do Alan Ruiz que... inclusive, olha a inversão. Assistência foi de quem? Do Zé Roberto. Inclusive saiu contundido com a mão lá e tal. Eu acho que já preocupa, né, pro jogo diante da equipe do Fortaleza na próxima quarta-feira na Arena de Pernambuco pela Copa do Nordeste, hein, galera? Esse QR Code é na Bet Nacional, que é parceira aqui do nosso canal. Aponte a câmera, entra, cria sua conta com o código RNTV, que é o código da gente. Tem um link na descrição do vídeo aqui, você também pode entrar. Isso, Bet Nacional. Profetiza na Bet do Vinícius Júnior, a Bet dos brasileiros. Aposte com responsabilidade, hein? Bom, vamos dar uma olhada primeiro aqui no gol. O gol foi trabalhado no meio campo, ó. Lucas Lima dá essa assistência pelo meio, aí o Zé Roberto dessa cavadinha e o Alan Ruiz acaba tirando do goleiro e fazendo o gol. Olha, assistência do Zé Roberto. Zé Roberto tá jogando mais como um jogador que dá assistência do que como um finalizador, né? Aliás, o Sport teve algumas finalizações. Novamente o gol do Alan Ruiz, que apareceu ali no de surpresa, né? Ele viu o espaço, atacou o espaço e acabou fazendo o gol que deu a vitória do Sport. O Sport criou as oportunidades, criou tal, desperdiçou as oportunidades, errou, principalmente na questão do passe final ali, do terço final do campo. Acho que o Sport errou bastante. Mas, assim, o Sport teve o jogo controlado. Isso aí não tem a menor dúvida. Só que eu acho muito pouco para um time do Sport, que inclusive utilizou no segundo tempo todos os titulares, tá? Botou todo mundo para jogar. O time do Sport começou com um mistão mesmo, né? O Thiago Couto no gol, na lateral direita o Rosales, o Rafael Thierry, que tinha ficado fora do jogo, acho que boa para ele dar ritmo, ele começou jogando, Renzo e o Riquelme na esquerda, muito agudo, mas eu acho que ainda meio receoso, ele não entrou em algumas divididas, desculpa, e acho que não atacou tanto pelo lado esquerdo. O meio campo com o Fábio Matheus, o Alan Ruiz e o Lucas Lima. O ataque com o Kaique, o Arthur Kaique, o Zé Roberto e... Arthur Kaique e Zé Roberto.
foram justamente os dois atacantes, porque o Lucas Lima caía muito pelo setor direito. Então, meio campo com quatro jogadores, né? Com o Fábio Matheus, o Alan Ruiz, o Fabinho e o Lucas Lima. Tinha esquecido do Fabinho. E o ataque com o Arthur Kaique e o Zé Roberto. Cara, o Arthur Kaique não tá jogando 5% do que ele pode jogar, cara. 5%. E olha que ele tem potencial, mas não consegue acertar, não consegue chutar bem, não consegue no X1, ele não consegue bons cruzamentos. Enfim, não tá bem o Arthur Kaique, acho que tem que ser cobrado um pouco mais. O Zé Roberto não. O Zé Roberto bota ele de atacante, ele briga lá dentro, bota ele pro meio, ele vai de assistência, vai como segundo atacante também. Enfim, agora quem é titular desse time, e eu tava vendo a transmissão da Globo, né? Tava vendo a transmissão e o comentário do Cabral. Cabral, parabéns, eu tenho a mesma visão com você, hein? Fábio Matheus, para mim, é o único titular dos volantes do Sport. É o único menino que tem marcação, que sai pro jogo, que entra na dividida no pé de ferro para valer, meu amigo. Entra para valer. Por quê? O Felipe não marca, o Felipe não sai jogando. O Felipe tem habilidade, tem passe bom, mas não sai jogando. Ele faz o passe, mas não sai pro jogo. E o Fabinho, meio ainda se achando no jogo. Então o Sport não tem, o Ítalo mesmo não é um bom volante e tal, faz muita falta, enfim. Mas o que o Cabral falou, concordo, Fábio Matheus para mim é o único titular absoluto desse time do Sport como volante. Como meia, aí você tem muitas opções. O Alan Ruiz, ele tem mais liberdade para poder jogar? Sim, tem mais liberdade. O Lucas Lima ainda tá precisando de condicionamento físico, mas tem bola e tem bola demais. E falta a estreia do Tite Ortiz pra gente ver ele em campo. Então, esse foi o time do Sport no primeiro tempo. Aí no segundo tempo, saiu o Renzo, né? Teve uma câimbra muito forte e entrou o Luciano Castan, que é titular, ao lado do Rafael Thierry. Saiu o Riquelme, entrou o titular, que é Felipinho. Saiu o Alan Ruiz para a entrada do Fabrício Domingues. Saiu saiu o Arthur Kaique para a entrada do Romarinho. E saiu o Zé Roberto, contundido, preocupa, para a entrada do Gustavo Coutinho. Então, quer dizer, o Sport teve uma parte do jogo, se não 20, 25% de contínuo titular, e não conseguiu fazer o segundo gol. O Sport venceu o jogo por 1-0, tá? O Porto, João Ciriaco, esse menino é bom goleiro, hein? Acho que ele merece a oportunidade de começar a ser segundo goleiro de um grande time. Acho que promete mesmo, realmente. O Pietro, depois o Luiz Fabiano, o José Werisson, o Caio Henrique e o Oziel. O Edson Júnior, o João Gabriel, depois o Guilherme Ribeiro, o Bruninho e Adãozinho. Robinho, depois Hudson e o Iveson, depois o René. O técnico Carlos Alberto. Tem que cobrar muito desse time, não. Um time muito jovem, média de idade 22 anos, cara. Pra você ter ideia, muito novo o time. E um time que entrou no campeonato, acho que para ganhar experiência, mas acabou numa situação difícil. Aliás, pode ser rebaixado se a equipe do Petrolina apenas empatar o seu jogo. O Porto já estará rebaixado nessa rodada, com rodada de antecedência. Então, o Petrolina, que joga contra o Central, se ele vencer ou empatar, o Porto estará rebaixado já nessa rodada. Até fiz um comentário sobre os resultados em si aqui, né, dessa penúltima rodada do Campeonato Pernambucano. Arbitragem do Michelangelo Martins de Almeida. Ele ia cometendo uma barbeiragem, mas foi bem. Foi bem porque ele foi inteligente, né? Ele marcou o pênalti que os jogadores... Ficaram olhando assim, nem jogador do Sport pediu pênalti, nem reclamou pênalti, nem nada. E ele foi lá, marcou pênalti em cima do Zé Roberto, que não foi. Mas aí ele correu pro bandeirinha e usou da inteligência, né? Esse tempo ele ganhou espaço para sentir o ambiente. E ele sentiu o ambiente que realmente não era pênalti, voltou atrás. Corretíssima atitude. Aí ele vai estar na regra, né? Na regra, o Ricardo, o Michelangelo Martins de Almeida. Os assistentes, Ricardo Bezerra Chianca e o Wagner Cabral de Miranda. A renda até um público bom, hein? 10.132 para o Sport, que está enfrentando o vice-lanterna na competição, acho público bom. Renda R$172.060, público de 10 mil, muito bom. Na quarta-feira, aí o bicho pega, porque tem o Fortaleza, galera. Repetindo, né? Fortaleza estava perdendo no intervalo por 2-0, virou o jogo no segundo tempo para 3-2 e levou o gol no finalzinho. 3-3 o Clássico Rei, Fortaleza e Ceará. Quer dizer que o bicho vai pegar aqui. Bom, mas vamos dar uma olhadinha aqui, porque é importante passar para vocês a questão da classificação, porque como eu falei, o Sport joga, né? Aliás, o Sport só espera o resultado nessa rodada
desse complemento, dessa penúltima rodada, porque o Sport já está na semifinal do Campeonato Pernambucano, já está na semifinal, mas pode já assumir justamente a liderança, ou seja, ser o líder do campeonato, faltando uma rodada para terminar a primeira fase. Por quê? Ó, o Sport venceu o Porto por 1-0, aí tem ainda Maguari, Flamengo, Retrô e Náutico. Esse jogo do Retrô e Náutico, se o Retrô venceu o jogo, ou se acontecer um empate, o Sport então será primeiro já com a rodada de antecedência. O Petrolina enfrenta o Central e o Santa Cruz enfrenta o Afogados. Aqui, ó, o Sport lidera 21 pontos, o Náutico tem 17. Se o Náutico empata, ele chega a 18. Pode chegar a 21, mas só chega a 6 vitórias. O Sport já tem 7. O Retrô não chega mais na equipe do Sport. Ele só pode chegar a 20 pontos, tá? Mesmo ganhando os dois jogos. O Santa Cruz só chega a 19 pontos. Então, tá aqui o primeiro Sport, segundo Náutico, terceiro Porto, terceiro Retrô, quarto o Santa Cruz. Quinto Central, sexto Afogados. O Maguari é o sétimo, o Petrolino o oitavo, o Porto é o nono e o décimo é o time do Flamengo de Arco Verde. Lembrando que o próximo jogo pelo Campeonato Pernambucano, o último dessa primeira fase, é nos aflitos entre Náutico e Sport, Sport e Náutico. Aí se o Náutico ganhar o jogo, esse último jogo entre Sport e Náutico vai ser para ver quem é o primeiro, cara. Se o Náutico ganhar do Retrô nesse domingo, o jogo do sábado é para ver quem é o primeiro. Então vai ser, né, um grande jogo, sem sombra de dúvidas. Mas ó, deixa eu pedir um like, um joinha, um gostei a vocês aqui, comenta, deixa aqui a sua opinião. Se você gostou do time do Sport, não gostou, se concorda com o meu comentário, se não concorda, fica à vontade. Esse é o nosso canal, youtube.com/RobertoNascimentoTV, o seu canal, galera. Fica na paz de Deus, valeu, tchau!